Então, meus amores, está começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje nosso treino será bíceps, tríceps e peito, tá? A gente não trabalhou terça-feira. Então, antes da gente começar, não esquece de deixar o like no vídeo para me ajudar a comentar, compartilhar. Se inscreve por aqui, tem vídeo todo dia, tá? Então, vou começar por bíceps e a gente vai tentar progredir um pouco a carga aqui. Vamos lá. Para bíceps, nós vamos começar fazendo rosca, como sempre, ó. Um, dois, três, três, quatro, cinco, seis, sete, sete, oito, oito, nove, nove, dez, dez, peso. Agora nós vamos para os halteres pequenos para a gente fazer uma sequência legal. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Rosca martelo, vamos lá. Um, dois, três, não desiste, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ai, meu Deus, agora direto. Um, alonga lá embaixo, ó. Dois, três, quatro, seis, sete, oito, nove, dez. Ai, foi, gente. Então, é isso, ó. Primeiro, a gente vai fazer com uma carga pesada. Os meus halteres, eles são de 6 quilos, esses 6 e 6. Aí a gente fez, né? Se der pra gente fazer direto, a gente tenta no próximo. Aí a gente pega uns pezinhos menores pra fazer o tríceps, tá? Porque aí com o grande não vai, né? Porque é muito pesado. Mas pelo menos a gente tenta progredir, pelo menos no primeiro exercício. Bora. Um. Um.
Dois. Pesa muito. Três, mas eu vou tentar. Três. Quatro. Quatro. Cinco. Cinco. Seis. Seis. Sete. Sete. Bora. Oito. Oito. Nove. Nove. Dez. Dez. Muito pesado. Acho que não dá pra fazer direto com esse peso. Um. Dois. Não vai. Literalmente não vai. Vamos para os pesos pequenos. Bora. Um. Dois. Três. Quatro. Seis, sete, oito, nove, dez. Ai, pega muito. Agora direto, cola o cotovelo na barriga. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ai, martelo, bora lá. Um, é assim. Dois, três, assim fadiga mais. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Eita lasqueira. Agora direito. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Só mais uma série. E nós vamos para tríceps. Bora, meu povo, bora. Ai. Um. Dois. Três.
Três. Quatro. Quatro. Cinco. Cinco. Seis. Seis. Sete. Sete. Oito. Nove. Nove. Dez. Falhou. Falhou, falhou, falhou. Eita, lasquei no meu punho. Vamos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez. Ai. Agora direto, bora. Um, com cadência. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete, oito, nove, dez. Foi. Agora nós vamos fazer tríceps, tá? Vamos começar fazendo tríceps francês e vamos conjugar com outros, tá? Bora lá. Esse daqui é muito bom. Ó. Um. Dois. Três. Cinco, seis,
sete, oito, nove, dez, onze, doze. Tem assim também, gente, unilateral. Você segurar aqui e vai, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Pega muito, vamos fazer. Como se estivesse fazendo, ó, o príncipe francês, só que só com uma mão, ó. Vamos segurar aqui para ele fazer assim. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. 10, 11, 12, foi. Poderíamos fazer essa sequência, tá? Vamos fazer ela. Depois nós vamos para o peito. Se você não tem os halteres, ó. Ó. Um, dois, três, quatro. Tá vendo? Do mesmo jeito aqui, ó. Mesmo que não tenha uma pegada legal, mas dá pra ir, ó. Um, dois, três. Aqui, ó. Um, dois, três. Então, não tem desculpa. Não tem jeito nenhum. Um, ó. Dois, três. Enche de areia pra ficar pesado. E é isso. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, não deixa o cotovelo abrir, sete, oito, nove, dez, onze, 12. Vou fazer esse que já conjuga certinho. Dois. Três. Caraca, pega muito. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Bora. Dez. Onze. Doze. Como é que a gente quer endurecer o tchauzinho, né? Só vai se for assim. Bora. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. 10, 11, 12. Gente, dá pra sentir o tríceps trabalhando, você tocando aqui. Muito top. Coice. Vamos. 1, 2, ó. 3, 4.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mais uma série, nós vamos para peitoral. Gente, as gordurinhas estão indo embora, ó. Costa secando mais. É só seguir certinho. Dieta, cardio, musculação. E dá certo. Costa tá até folgada. Mas tá bom. Melhor do que apertada, hein, gente? Bora. Tríceps francês, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Cinco, não seja frango que nem eu. Seis, sete, oito, nove, dez. Fiz só 10, já era 12, né? Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, foi. Partiu o peito. Vamos lá. O peito vai ser supino com a barra. Deixa eu fazer aqui. Supino com a barra. Tá, bora. Hoje eu vou fazer com essa, pra não ter que montar. Ai, toda vez eu me sujo. Com dificuldade. Vou comprar umas anilhinhas pra fazer pra assim, né, com barra. Preciso. E eu tô com meu punho machucado, como sempre. Mas vamos lá. Ai. Que Deus me ajude. Ai. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12. Aí, gente, eu vou fazer as três logo. Sem conjugar, pra eu não estar tirando e colocando a barra, tá?
Deixa eu ver se isso dá pra fazer. Três séries de 12. Aí nós vamos para crucifixo. No chão também. E vamos tentar fazer umas flexões, né, gente? Porque nem meu coelho se põe assim, eu vou tentar fazer. Se eu não fizer, eu nunca vou conseguir. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Ai, só mais uma. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Ai, lasqueira. 10. Ai. 11. Ai. Pesa, viu? 12. Ai, foi. Caraca, essa barrinha pesa, viu? Vai doido, ó. Eu tirei ela daqui. Ai. Olha. Fazer crucifixo com halteres de 6 quilos. Cada vai doer, vai. Mas só fecha assim. Mais um minuto. Bora. Deixa eu dar. Gente, dá que não vai estar prestando pra treinar aqui mais, não. Olha o sol na minha cara, é de lei, cortar a cara do sol. Ai, ai. Pra ficar antes que seja tarde. Vamos lá, gente, ficar com a titelinha seca, viu? Amanhã a titelinha vai estar toda dolorida.
Bora. Dois, três, quatro, cinco. Infelizmente o telefone parou de gravar porque aqui tá quente, né? Então esse meu telefone não suporta temperaturas altas. Então ele para. E como aqui tá muito sol, já tá quente essa hora, parou. Então vocês façam as últimas séries, que eu não sei onde parou, mas o último exercício seria o crucifixo e a gente ia fazer um pouco de flexão, porém não deu pra gravar, tá? Tô gravando esse takezinho rapidinho pra emendar, beleza? Suplementação com desconto só na Grow Suplementos. Vai lá, entra no site, monta o teu kit e aplica meu cupom ETAJANE pra ter mais desconto. Vou ficando por aqui, vejo vocês no próximo vídeo. Thank you.